A gente chama a live, que toda live você vai, você fica lá rendendo corte pros caras. Já fala de polêmica, Rafinha, brigou, essas merdas. Cara, isso é muito verdade, cara. A gente vem, né, ajuda, e daí o cara não manda um Uber pra gente. Já mandei pra você. Não mandou, hoje, mano, porque eu pedi. Né? Tem que pedir também, as coisas. Desculpa. Tem que ter cachê o caralho esse negócio aqui. Não, eu não é uma camisa da Insider, um... Isso, alguma coisa assim. Um lanche da, do iFood. Precisa. Tá precisa. Bom. Mas é verdade, cara. Ó, quando o cara vai dar entrevista em podcast, tem que render pra caralho. Igual fazer um show que vocês fazem. Vocês dão um show lá na entrevista e o cara não paga. É, não me paga. Não paga. Eu fiquei puto no Flow, preciso falar. Opa. Cadê? Opa. É? Já olharam o carinha de corte? É. Pô, fui no Flow, né? O Flow chama você pra ir, tipo, 7 horas... Já foi no Flow? Já. 7 horas da noite. 7 horas da noite e o Flow... Na puta que pariu. Longe pra falar, vocês que assistem, o Flow, ele é longe do centro, é isso. Inclusive... Aliás, parabéns pra vocês, ótima localização. É, gostoso, quem gostou, bem que eu não bato. A gente não chama Uber, porque o aluguel é caro, então por favor venha. Tá certo. O Flow é longe pra caralho, uma mansão custa 40 mil reais a mansão, porque é longe demais. Eu cheguei lá, a gente foi fazer o Três Continentes, eu, o Paul e o francês, e o Batista. Cara, 7 horas da noite começou. 10 da noite, rolando. E antigamente os caras serviam umas comidas. Porque na época boa do Flow, conteúdo que é iFood, chegou um momento que eu falei, ei, irmão, cadê? Não tinha porra nenhuma. Tinha porra. Nada pra comer? Nada. Aí eu falei, Igão, caralho, cadê essa porra? Aí ele foi lá pedir um McDonald's. Mas também veio contado. Ele veio e já botou no meu prato o hambúrguer que eu ia comer. Mas daí você vê por que ele tá gordo, né? Mas tá reclamando de comida, cara. Pô, assim, olha o tamanho. Eu odeio o Flow, é muito bom. É muito bom isso. Essa foi a frase. Mas por isso que tem um fliperama, pra dar meio um esquema que é legal o lugar, mas não é legal, entendeu? É muito escravidão. Ali eu acho que tem escravidão, viu? Eu acho. Lá no Flow. Você não acha que tem? Não. O Pode Pau foi muito pior tratado lá. Você acha que no Pode Pau foi pior? No Pode Pau eu tive que pedir o meu iFood, real. Eu pedi uma pizza, não pode mais. Você não foi daí. Nem vida. Convidado, cara. Não, mas tava lá. Peraí, calma aí, irmão. Mas o Maurício comeu a minha pizza. O Maurício comeu a minha pizza, porque ele tava com fome. Ah, eu tava com fome. Eu vou nos lugares e eu fico com fome. Você gosta da entrevista em podcast? Você acha isso? Ah, eu tô com o saco cheio já. É chato, né? Pra caralho. Chega uma hora que não tem mais o que falar, cara. Porra, não, tem claramente uma hora que a galera fica te olhando assim, tipo. Em microsegundos, fica assim, o que eu tenho que fazer agora? Eu vou contar um segredo real. Uhum. Eu tenho uma técnica, que eu entrevisto o cara do podcast. Uhum. Eu adoro fazer isso. Ah, não, eu vou pra isso. Você não dá uma eu começo a fazer umas perguntas, assim, pro cara. Foi aquela vez lá que você... Foi treta mesmo? Começa mas é muito errado, né? É. Porque você vai estar... Você foi lá pra dar uma entrevista, de repente você tá perguntando... Miguel, como é que você começou, irmão? E aí? Então, mas tem uma coisa em você... Que não é uma entrevista. Eles fingem que... Não... É uma entrevista. É um bate-papo. É um bate-papo. É tipo assim, vai tomar no cu. Eu poderia estar terça-feira à noite batendo papo com uma galera que eu escolheria. Sim. Eu adoro o Flow. O Flow eu gosto. Mas às vezes eu tô no podcast do Claudião Jiu-Jitsu. Vem aí, eu vou lá. Eu tô conversando com um cara que eu não tô interessado em conversar. Você bateu o recorde, cara. Você vai em todos os podcasts. Não, eu não. Eu adoro te ver. Como é que eu era antes? E em tudo. Mas agora você foi um do Botafogo também. Não, mas aí é diferente, é Botafogo. Você entende? Tem uma parada que eu quero? Eu gosto. Sim, sim. Outra coisa é, tem uns caras que ficam me chamando. Vem aqui, sei lá, Whey Protein Podcast. Eu tô falando de Whey Protein. Eu não sei falar de Whey Protein. Eu tenho que ficar rendendo com o cara. Sem desmerecer, mas qual foi o mais avulso que você deu em entrevista, assim, sabe? Pode parque, algum que é de um parque. Pode ser que eu vou. Sabe? Qual entrevista de podcast que você fez? Não, eu acho que o que me. Não, eu não lembro de um específico, talvez um de psicologia. Que eu pensei assim, bom. É, que eu, é isso bom, que eu tô falando. Como chama? Humor e psicologia. Não, não, nem era um podcast. É um cara que tá. Sabe quando os caras querem começar, só que não vai pra frente? Sim. Então é, tem eu de convidado mais três e acabou, não tem mais. Tem isso na internet? Deve ter. Como deve é que chama? Assim, calma aí. Vou procurar. Ah, coloca aí. Isso é maravilhoso. Oscar, filho, psicologia. Tem, por exemplo, o Flow. Eu gosto do Igor. Eu gosto do Igor. Eu gostaria de encontrar o Igor numa terça-feira pra bater papo. Então, beleza. Então, você gosta da gente, vem aqui bater. Foda quando você vai num lugar que você não faz ideia. É, que você não tem a menor... É esse. Cara, é uma linda de cabelo verde. Esse aí. Doutor Adam Jardim. Caralho, e o Rafinha puto com você, Oscar, que precisa me imitar pra alguém achar. Aliás, com gancho, hoje temos mexendo o Rafinha. Peraí, vamos ver. Peraí, vamos reagir. Primeiro vamos reagir isso daqui do Oscar. Então, aumenta aí. Oscar, muito obrigado pela disponibilidade e disposição de vir contar um pouquinho aqui da sua história. Eu tô rindo do Oscar. É, sim, cara. Mas tem um momento aí. Puta que pariu! Aí, eu tava pior que o Maurício aí. Extremamente desconfortável. Que desconforto. Errou na camiseta, que tava marcando a camiseta. Puta que pariu. Tá marcando um umbigo, cara. Um umbigo, né? Que tá...
Jogaram o Oscar pra falar de psicologia. Não, é muito sofá da Etila, que parece bonito, mas ele não é confortável. Total, ele não achou possível. A coluna começou a falar nessa hora. E pô, jogaram o Oscar pra falar de psicologia, isso é muito bom, cara. Calma aí, meu. Quero ouvir, eu quero ouvir. Por favor, vamos ver. Pô, me serviram água de coco aqui, tô chique. Mais uma vez, então, muito obrigado, tá? Valeu. Põe no meio. Porque no começo você vai falar, como é que você começou? Eu sei o final que você... é bom também. Imagina, não é bom, não, tá meio. Mas eu tô chorando. Eu assistiria isso. As pessoas ficavam mais deprimidas, né? Que é o efeito de segunda-feira. E depois que introduziram o sai de baixo, reduziu o índice de suicídios no domingo à noite no Brasil. Caralho! Olha a informação aí, babaca. Não achei nenhum dado que diz sobre isso. Boa ideia, mas fiz um recorte. Achei uma coisa, uma reportagem americana, um estudo americano, que falou da terapia do riso. Inclusive aqui em São Paulo teve uma peça de teatro que chamava Terapia do Riso, mas isso é um estudo americano. E trouxe um dado muito curioso. Eu não sei se você sabia. Quero ver o Oscar falando. Pacientes com depressão, apenas prosos, grupo. Ah, não, os caras não falam. Buscou um. Os caras não foram, pois que. Reflexamento dos motoristas. Eu, amigo. Vocês têm. Cara, para. Rapidinho. Você é um guerreiro, porque é o seguinte: ele é muito bom psicólogo. E ele tá. Ele não deu uma pergunta, ele tá contando uma história. E ele tá aqui, cara, aonde eu vou encaixar a minha resposta? Isso é muito difícil no podcast. E a cabeça dele tá sequência. Eu tenho a piada do carro. Eu tenho a... Não, agora não é mais carro. Agora ele ia tá... falar deixa eu ver, vou ter a piada do seu. Puta, agora ele falou pra carro de novo. Qual que é a piada que eu vou usar aqui? Não, mas tem um momento que eu desisto, aí eu fico, ah, meu. Tá bom. Onde você tá. conheceu o psicólogo? Não, ele me chamou na internet, falou, tem um negócio. Eu falei, ah, vou lá. Eu não aguento. Era o desespero de em podcast não ter mais o que falar. Daí ele tocou num tema que eu falei, pô, isso talvez seja interessante. Ah, você escolheu. Então. Humor e psicologia. Ele mandou coisa e falou, ah, tá bom, vamos lá, vamos ver como é que vai ser. Boa. Onde é? Mais legal. Mas tem o Oscar falando. Mas é o consultório dele. Cara, quando o Oscar aparece, ele não fala. E falou que ele estava deprimido. Ele tinha feito a forca no quarto dele. Mano, é muito bom. Pausa. O cara chamou os caras pra ficar falando. Tem um amigo meu que se matou. Caralho. Ele fudeu a cabeça do Oscar. Tudo história não longa. Atibaia, criminalidade tá foda. O cara fica tratando merda pro Oscar. Os caras saiu mauzão, mano. Aí ele fez o curso do cara. Vai lá. A cara dele. Isso. E pensando nisso, pensei em homenagem. E homenagem? Vai me homenagear agora. Me deu um troféu. Você salvou a minha vida. Então essa é a mensagem principal. Queria te ouvir. O cara passando no fundo. Olha lá atrás. Homenagem. Caralho, o cara ganhou um troféu. Você salvou uma vida. Com essa mensagem. Ela entrou no espaço. Eu queria te ouvir um pouquinho como você recebe essas palavras. A emoção. Eu vou morrer, velho. 2014. Caralho, mano. O cara tentou te emocionar, né? E você fica numa puta numa situação, cara. Cara, você fica, caralho, eu não quero essa situação. O cara deu um troféu, volta, ele cagou pro troféu. Ele fez assim. Meu, mostra a hora que ele dá o troféu, ele fica muito constrangido. Caralho. E ele faz, tipo, não, ele falou, obrigado. Olha lá, ele pega o troféu, olha e fala, que bosta. Você salvou a vida. Então essa é a mensagem principal. E queria te ouvir um pouquinho como você recebe essas palavras. Eu falo, cara. Como você age? Você salvou uma vida em 2014. O cara, você salvou a vida. Calma, não, cara, calma, não vou calma isso. O cara tá você tá vendo até onde pode chegar? Calma aí. Chorou. É difícil até de falar assim, porque... É muito engraçado, a gente ouve... Eu terminei no show, eu já ouvi muito. Como sair da situação? Como? Como? Ai, meu Deus. Sala, cara, eu tô chorando. Deus, que coisa maravilhosa. Eu acho que... Os legendeiros estão... Uma parte que quer levar isso de uma forma mais... Claro, mas é a minha... Meu Deus do céu, eu vou chorar, velho. Né? Caralho. É o meu trabalho, então eu tenho... Dá pra aumentar, cara. Eu tenho a obrigação de fazer isso acontecer. Deixa eu dar uma pausa. Mas quando acontece uma coisa efetiva... Você pausou? Pausa. Eu vou falar por que eu pedi pra pausar. É porque parece. O cara pode chegar no cara. Irmão, a gente não tá. Não é sobre você. Não é sobre o Oscar. Eu preciso deixar claro isso. É sobre você. Sabe por quê? Porque assim,
todos os nossos, tudo que a gente fez até hoje, chega na pessoa que a gente fala. Tudo, sim, é absurdo. Sim. Esses dias, não, a intenção do cara foi muito é boa. É legal pra caralho. Puta sacada. O que ele conta nesse vídeo, o que ele conta nesse vídeo, na verdade, é o seguinte. Um cara tava prestes a se matar, ele resolveu ir num show de humor, gostou do show, falou, não vou me matar mais, esse show era meu. É isso que aconteceu. E é verdade? E é verdade. Ah, vai se fuder. Aí ele me deu um troféu. É verdade? É verdade. E sabe quem é esse cara? O Rafinha. Esse é do caralho. Só que o que acontece é o seguinte, ele me dá um troféu e eu não sei fazer, cara, porque a gente é muito ruim nisso. Então, a graça pra mim é só pra deixar... Você recebe tem a história real. Ainda bem que você contou a história. Graças a Deus. Ainda bem que a gente contextualizou pra não chegar no cara e falar assim, os caras tão rindo da história do Cláudio. Mas o que não deixa de ser engraçado pra cacete, porque eu tô constrangido mesmo, cara. Exatamente da sua situação, porque, porra... Posso pedir pra ver um vídeo do Oscar? Eu tenho tantos momentos do Oscar que eu amo.